claro que é uma oportunidade para a cidade. A prefeitura busca autorização da Câmara para firmar um convênio com o governo federal para asfaltar mais de 800 quadras em Bauru. O projeto, chamado de PAC Pavimentação, tramita internamente na casa e atualmente está com os vereadores da Comissão de Obras. Vale dizer que a Câmara ela está solidária ao PAC, ela entende que deva ser pavimentado, sim, essas ruas que estão contratadas, mas no entendimento da Comissão de Obras, e eu tenho a certeza de todos os vereadores, nós iremos cobrar um posicionamento do prefeito para que assuma um compromisso e inclua esses bairros que estão de fora hoje do contrato, possam ser inseridos aí dentro do PAC Pavimentação. Vale lembrar, com o mesmo recurso, sem aditivo, porque o próprio secretário de Obras disse, dá para fazer mais com esse valor. Renato Purini, presidente da comissão, questionou os valores do empréstimo. Eu, vereador Renato Purini, e todos os vereadores, tenho convicção absoluta de que todos somos favoráveis ao asfalto. Mas nós queremos o asfalto para todos. Bauru é de todos. Para ele, é possível asfaltar a cidade toda com os mesmos 43 milhões de reais. Bauru tem 1.200 quadras, menos do que isso, 1.100 quadras sem asfalto. Esse projeto do PAC contempla quase 900. Nós queremos encontrar um caminho para fazer com que essas 900 se transformem em 1.100 e a gente possa contemplar a cidade toda. Veja, 1.100 quadras habitadas sem asfalto. Acho que com o esforço de todos, nós podemos chegar na totalidade do asfalto, Bauru, que é um grande sonho. Por outro lado, a documentação com o projeto já aprovado tem que ir para o governo federal até o dia 1º de julho. Para alguns parlamentares, a falta de tempo impede a realização de mudanças no projeto. Nós estamos agora já dependendo que o presidente da Câmara convoque uma extraordinária para que a gente possa estar aprovando o projeto para não perdermos o prazo, que é legal. Então essa é a preocupação que nós temos. De repente, por causa do prazo, a gente perder esse investimento que vai contemplar mais de 70 mil pessoas que moram nessas ruas que serão contempladas. O prefeito acompanhou as discussões do gabinete da presidência e se reuniu com os vereadores em um intervalo da sessão. Então, o que eu tenho para dizer para vocês é que provavelmente a gente vai conseguir incluir tudo o que falta de ruas sem pavimentação, essas 300 quadras. Rodrigo explicou que os custos para asfaltar as quadras fazem parte de uma tabela do governo federal. Nós vamos sim incluir toda a cidade, não vai ficar bairro de fora. Todos aqueles bairros habitados, que tem gente morando, enfim, serão contemplados. Não necessariamente tudo com o PAC. O PAC a gente vai poder fazer um pouco mais de 800 quadras. Existe uma perspectiva de que com a licitação vai baixar o preço. A gente vai conseguir um preço melhor e com isso nós vamos conseguir contemplar um número maior de quadras. E a prefeitura também está licitando mais umas 150 quadras com recursos do Orçamento Geral do município. Mesmo quem criticou os valores do projeto foi convencido com as explicações do prefeito. Nós vamos nos reunir, analisarmos a comissão como um todo e se nós vermos que estamos satisfeitos com os questionamentos apontados inicialmente pela comissão, não temos o porquê de buscar inviabilizar alguma coisa. O que nós queremos é a discussão, nós queremos a ampliação do número de quadras asfaltadas, nós queremos que o gasto com o dinheiro público seja cada vez mais eficiente, honesto e austero. Depois de conversar com o prefeito Rodrigo Agostinho, o presidente da Câmara, Sandro Bussola, convocou para esta quinta-feira duas sessões extraordinárias para discutir e votar o projeto PAC Pavimentação.